viado. Viado, Jade, é mesmo. Que agonia coisa. Da porra. É uma agonia, velho. Vai, põe logo pra gente tirar uma foto. Eu tô com agonia. Vai, calma, vai. Deixa o John pôr primeiro. Não, Mayara, deixa ele pôr no pé. Calma, calma, bota você aqui. Vai, John, não dá nada, cara. Não pode. Calma ela aí. Ela tem que passar um trem. Tá com fome que sua porra, mal. Olha aí, ó. Mayara, olha aí, Mayara. Não, velho. Olha lá, tem uma marco. Vai, põe essa mulher. Calma aí. Essa mulher tá vai, mano. Calma aí, os peixes já tá irritados. Vai logo, velho, que tá irritado, mano. Calma, calma. Se olhar pior, cara. Ei, você tá entendendo? Você tá entendendo? Não olha. Ai, faz cosquinha, cara. Eu sou medroso pra essas coisas, a galera sabe, bicho, animal, eu tenho medo. Agora, de pular de um avião, que se o paraquedas não abrir, você vai de F, você não tem medo. Porque é homem, eu abrindo, puf. Ah, entendi, aqui eu sei colocar. Vai, que calma, viado. Você tá com 3 horas, mano. Bota você teu pé aqui. Não pode, pô. Põe primeiro um, põe primeiro um. Calma, calma. Você vai sentir. Vamos. Tô nervoso, tô suando. Não, pode ver. É, mó paz, cuzão. O peixe tá com fome aqui, ó. Marco, mó paz, cuzão. Mó paz, velho. Mó paz, viado. Papo reto. Tô sugando mais. Vai, John, pode ver. Tá chupando meu dedão, hein? Vai logo, cara. Ele chupa ou. Ele chupa ou morde? Eu vou mostrar você. Viado, faz assim, ó. Faz uma cosquinha você fazendo assim. Oi! Vai logo. Calma aí, porra. Mano, ô tesouro, vai. Vamos, tesouro, vamos. Tesouro, vai, tesouro. Vamos, tesouro. Vamos, tesouro. Me mata, velho! Me mata, velho! Tesouro! Calma aí, porra! Tá cheio de piranha me sugando aqui, porra! Chapo! Gente, eu tô com medo, calma! Vocês têm que respeitar meu medo, porra! A gente quer só tirar uma foto todo mundo com o pé aqui dentro, mano! Fica aí, pô! Tenho medo! Tenho 20 medo. Minutos, ele já perdeu 15 já. Você já perdeu 15? Ele já perdeu 15. Zero, Tony, zero. Zero ou na van? Você acha, cara, que os peixes não recebem? Olha o seu aí, ó. Cuida do seu peixinho. Mas vai. Peixe, ai! Olha lá, ó. Mordeu com força. Que foi, Mayara? Nossa, que bicho cagão, bicho. Como é que você quer cagão? Agora que o tesouro não bota cagão é você, viu, velho? Viu, cara, original? Morrendo, original. Olhar, não vai acontecer nada com você, não. Não olha. Fecha o olho, é. Não olha. Fecha o olho, faz assim, ó. Quem que inventou esse negócio aqui? Você. Faz assim. Vi, a mãe falou que não tem dedo, não pode morder. É banguelo, peixe é banguelo. É igual aquele tubarão que você nadou. O peixe não gosta de morder, pô. Pera, você nadou com tubarão, mano. Você tá com medo de pôr uns peixinhos desses, não, viado. Imagina, tem que ter abençoos. São abençoos. São abençoos? Aí, ó, são abençoos. Aí, vai. Aí, ó, é bem. E aí, Marco? Vai pra lá, vai pra lá. Da hora, né, velho? Tá mentindo, tá mó da hora. Vai, tesouro, vai. Vai, tesouro. Calma, irmão. Tesouro. Caralho, eu tenho medo das porra, bota mano. Bota logo, velho. Não gosto, não gosto. Já passou, vai, não gosto. Vai você, irmão. Gosto, gosto. Falei que é bom, não gosto. Rapaz, não gosto. Tá 5 minutos aqui. Parte, já, 10 minutos já. Carai, coloca o meu peixe. E aí, Marco? Respeita meu medo. A Mayara, todo mundo e o John aí, ó, mano. Respeita meu medo, porra. Tô suando, calma, porra. Bota o pé aí, tio. Não, mas eu tenho medo, mano. Vocês têm que ver que o pai tem medo, pô. Rapaz, a mulher tá com o pé lá, ó. Tá entendendo? O Gélio também, que é do time. Nossa! Tá ligado? Meu pé tá bonito, né, 00. Caiu a live? A live, o problema é que ela fica, ela vem. Aqui tá ruim demais o sinal. Olha umas costigazinhas assim, ó. Mas eu acho que não caiu, não. Acho que voltou. É isso que é o B.O. Como você tem medo de mexer? Eu não posso ficar sentado que cai, velho. Vai. Voltou. Não, velho. Viado, se você não for, eu vou no seu lugar então pra você não ir. Bota a porra do pé, John. Já pagou mesmo. Meu Deus, velho. Calma. Cabritinho, ele vai, carequinha. Fala, vai, carequinha. Mano, vai, carequinha. Tá bacana. Não, já tá chato. Eu tenho medo. Ué, tu tem medo do quê? Medo do quê? Fica feição, mano. Tudo mexendo. O bagulho é, mano. Você nem parece. Não mexe rápido. Medos, vambora. Aonde eu vou? Já tem mais medo. Nossa, se você matar a Luísa Mel, vai chat. Luísa Mel nem gosta disso. Você vê, né, Marco? Como é que a dele fala assim? Porra, gado não chega nas mulheres. Porra, gado não chega nas mulheres. Aí, não vou pro tempo, por favor. Aí, ó. Vai deixar? Vai deixar? Uma coisa é medo de peixe, outra de mulher, né? Mas cada um tem seu medo, não é? Dá uma fumada ali. Bora, cada um tem seu medo. E aí, chat? Fala aí, chat.
Alexa. Olha aí, chat. Olha aí, rapaz. Olha aí, mano. Tá maluco, pé, porra. Rapaz. Olha essa porra aí. Lógico. Caralho. Se o celular cair aqui, fodeu. Não bota a mão nunca pra pegar. Não tá com o celular. Mano. Porra, medo da porra, mano. Os peixes tá sem... Mano, não gosto. Ninguém alimenta. Não gosto. Não gosto. Bota aí só pra poder falar gostosa. Meu Brasil. Brasil, não gosto, Brasil. Olha lá, olha lá. Tem que enfiar o pé, viado. Não tem essa. Calma, Balbal. Calma. Vai. Você vai sentir muita costa embaixo do pé, viado. Deixa eles pegar logo. Cracão é aí, viu, menino? Pelo menos pra bicho, ele realmente ele é cracão. Doeu, mordeu. Não. Bota o seu. O seu pé. Nossa, minha amiga é muito cagona. Muito cagona, tem medo de tudo. Solamente um, meu peixito. Tira tudo. Ele é minha amiga, é ele cagona. Ele cagona. Ô, chat, porra. Olha lá, o Marco também tá suave. Então, viado, só bota. Diretoria, tá de pé. O John tá com vergonha. Vai, John, caralho. Viado, é mó boa. Bora, bora, eu tô sentindo meus pés mais lindos. E amigo, ele cagou? Não olha, viado, não olha. Calma, tá passando entre os pés. Não olha. Vai, cagão. Vai, cagão. Pode falar. Vai, cagão. Vai fumar até um cigarro. Mamão, vai você. Pô, eles brigam às vezes. Aí, ó. Vai, viado, deixa eu ver qual é a sensação. É muito bom. É muito bom. Billy Day virou entrada. Fizeram até um flow, viado. Fizeram uma enquete no chat se você vai botar o pé ou não, viado. Mentira. Vambora. É o cagão. É o cagão. Ó, tá 80% não. Bota todos eles no aqui. Chat. Tá 80% vai, não, cagão. Ei, já tá dentro. Bora, velho. Você é original, velho. Vai, velho. Velho, vou te afogar nessa porra, viado. Juro por Deus. Véio. Põe a cabeça que vai liberar. Calma, baleia. Ó, oh, tesouro. Baleia, olha. Bora, meu careca. Buzz Lightyear. Alô, pro Ronaldinho. Carequinha. Marco. Ele cagou. Tá maluco. Tubarãozinho. Pai, você é falsificado, pai. Você não é original. É original. Bote o pé aí, pai. Bora, pai. Eu acho que o Boca não botava o pé também, não. Botava, porque eu acho que o Boca colocava. Não botava. O Boca colocava. O Boca queria botar, era a pomba aí dentro, viado. Você é doido, conheço. Não, viado. Deve ser bom. Viado, eu conheço. Entra aí, ô, meu careca. É minha. Ô, patrão, tem que falar a verdade, boy mal aí. Ô, patrão, tem que falar a verdade. Vai. Você perdeu, ele se irritando com o cara lá do... Sabe, daquela mulher. Pô, esse cara não vai desmaiar, não? Ó, pega. Você até ele tá se irritando. Um, dois, três e... Vai. Conheces mi amigo El Cagón? É um violinho se não lo hace. Sim, chama para El Cagón. É o Cagón. É o Cagón. É o Cagón. Eu salto para quem, né? Outros 500. Não gosto de animal. Vamos pro Ronaldinho? Pode ver, não gosto do Gênio, não gosto de cabrinho, do Mambau, do Marco. Aí, ó. Não, ele gosta de mim. Ele não gosta da gente. Ele não gosta da gente. Pega esse pé e bota, rapaz. Essa porra desse ele não gosta da gente. Bora. Viado, é mó brisa, fala aí, Marco. Cabritinho, você tá demais, né? É incrível esse conteúdo. Viado, nem parece que tá no seu pé, viado. Tá maluco. Não parece. Viado, nós tá aqui, mano. O negócio, pai, ó, de amigo. A primeira, quando você colocar, vai dar um negócio, depois vai acostumar, viado. Ó, fica tranquilo. Põe um pé e fecha o olho. É isso que é o B.O. Toma essa chamada aí. Vai os dois de uma vez só. Não, que depois você vai saber a sensação. Tem que ser os dois. Não tá bom, nem imagina. Vai matar os peixes, viado. Vai matar, cara. E matar o peixe, mano, pra matar o peixe, nem pra dar essa. Tu tá irritando o peixe já, mano. Então ele tá com fome, viado. Ele vai morder de um jeito. Vai começar a melhorar combate amanhã, ele não botou o pé ainda. Olha lá, o Teles tá irritado, falou, caralho, esse pé não vem nunca, mano. Olha lá. Os peixes devem estar assim, ó. Os peixes devem estar assim, ó, velho. Que desgraça, velho. Não, se ele não abre.
Isso é bom para o quê? Vira o TikTok, isso aqui dá uma zica do caralho, pô. Eu tenho pele morta, será? Olha lá. A tua já não tá mais morta não, tá até dormente já. Aí, ó, já era, já comeu tudo. Eu sou medroso, gente, porra. Você não, eu respeito seu medo, não tem problema não. Mas quando eu tenho medo, você bota fudendo. Eu vou botar fudendo você agora também. Pra mim, mano, é frescura no cu. Ah lá, olha isso aí. Você é cagão, rapaz. Você fica puxando assim. Cagão. Não é Besito, cagão. Se não for besito, reflete. Cagão, rapaz. Ele não vai, mano. Ele é bunda morta. Eu sou bunda morta, mas calma. Vai, meu povo, filho da pontinha. Deixa a pontinha pra tu entender como é. Quando é na pontinha, tranquilo, não é? Fica só parado, pontinha. Fica parado, deixa da pontinha pra tu entender. Aí, ó, pra você entender. Pronto. Como é que é? Nossa, aí, tão doloroso, né? Entendeu? Nossa, dói demais. Nossa, pera dói aí, nada, pô, nossa, fica parado. Dói muito. Nossa, dói nada. Oi, puxa. Ah, tesouro. Ah, tesouro. Para, tesouro. Fica parado, tesouro. Para, tesouro. Irmão, dá uma agonia do caralho. Vai, mano, sai, eu quero botar meu pé. Vou pegar um desse, pôr na boca e comer, pra você ver como é de boa. Duvido, faz o sushi. Ele não deve estar cheio de pele de papo reto. Dentro do peixe, né? Papo reto. Pô, mas tipo, vocês pegaram peixinho pequeno, o meu é só peixão. Não, mas mano. Ele inventa as desculpas, né? Os peixes é tudo igual, o que pega uma tilápia, meu. Você é louco, e o medo? Será que vamos fazer? Põe um dedo. O dedo aqui de pé. Bota o dedo. Olha só, mas ele vai botar o dedo. Ai, como puxa, mamão. Que delícia. Esse aí é o cagão, ó, careca puxa, cagão. Mamão. Olha só. Suave. Deixa de ser cagão, careca, filho da puta. Tem medo. Vai, delícia. Vai, careca. Põe um dedo para que sinta assim. Dá agoniazinha. Assim. Vou perder o dedo, aí. Olha. Fica parado, puteta. Sem sacarlo, mais abaixo. Me espera, mano. Esse é só você. Meu Deus. Mira, posso? Tranquilo, vai. Um pouquinho. Agora bota o dedo, não tá de boa. Então bota o pé todo. Bota o pé, rapaz. Com medo, cabrito. Oh. É suave, Brito, aí. Sim. Ah, é suave. Ela já tá dando buchada. Espacito! Você é cagão e não consta do peixito. Aí, eu tô gostando. Isso. Gostou, né, meu amigo? Ele é cagão. Pode comer! Calma aí, tá dando choque. Para, mamão. Tira, deixa. Tira, mamão, que ele vai cagar, mamão. Já começa a agonia, mas depois você acostuma. Deixa. Tira, mamão! Tira, mamão! Ai. Pressiona, mamão! Agonia! Deixa. Agora deixa. Agora você relaxa. Superou um medo. Agora acabou o tempo. Agora tá dominando. Doelei. Tá, choque. Exato. Eu preciso disso aqui. Tira, ó, é a mesma sensação quando eu vou te passar pra sentar. Dá choque, dói, custa, é difícil. Custa passar. Ó, faz uma foto da gente, mamão, por favor. Daqui, ó. Não, vai, sorrindo. Sorrindo? É puxada. Olá, Marco. Sorria. Marco, lá poeto. Sorria, eles estão. Olha o pezinho dele, só. Olha lá. Olha a cara do tesouro. Você vê. Tirar aqui no bode novo, não. Não, sim, mas entendeu? Tá tremendo meu pé, tremendo. É porque é medo seu, pai, mas faz parte. Mano. Aonde? Tá tremendo! Diretoria, tá choque! Sim. Mano, eu quero entrar. Quanto é? De graça pra vocês. $15. $15. Quanto tempo isso? Vocês estão percebendo que tudo agora ele acha caro e antigamente ele ia passar no cartão. Pedinho, só? Eu peixinho, também, filho. Eu também já fui assim, velho. É peixinho, filho. É peixinho. Bora. Oh, depois eu vou no Mac, hein, mano. McDonald's. Só tem legal amanhã. Agonia do caralho. Sai, McDonald's. Grudou tudo no pé direito? A potinha dele. Desculpa, porque. Mas tem a gente ali, ó. Você tá achando? Mano, eu tô relaxado real, viado. Top, né? Tô relaxado real. Não é?
Acostuma. Eu tô com as peles mortas também ali no pé, que eu tô querendo que eles comam tudo. Agora já tá falando. Ei, chat, olha o bagulho aqui, chat. Já tá muito calmo. Aí, ó. Ele mijou, quem mijou? Ai! Ai! Aí, esse aqui, Ai! Filha da puta! Olha que vale, mano. Olha lá eles comendo, as pelezinhas mortas lá. É mesmo, tá comendo as pelezinhas mortas tudo, velho. Agonia do caralho. Nossa, ele tá com um machucado aqui no calcanhar lá. Quem que tá com machucado? Você tá com tipo uma casquinha assim, os peixes tá ali comendo as pelinhas em volta. Aqui assim, ó. Olha lá, Quer, amor? Quer ir? Quer não? Ai. Mas aí, é que é barra pra pensar, né? Rapaz, que viagem. Mano, tá no calcanhar aqui, mano. Cara, se eu botar aqui a parte da mão, fodeu. Tá aqui atrás, tem muito. Tem uns embaixo do pé também. Tá, mano. Levanta o peso pra baixo do pé. Calma, calma, ai. Tá doendo? Tá doendo? Tá machucando aqui. Mãe, Mayara, como é que ele é fresco, Mayara? Olha isso, Mayara. É básico. Ou com as latinhas, você já foi melhor, pai. Ô, bichinho, pode comer meu dedo? Cadê? Meu dedo. Cara, nem quem vai querer meu dedo, não? Caralho, mané. Olha o tamanho do chapéu do ligeirinho, velho. E aí, era com meu dedo, não, velho? É. Gordão da XJ aqui, os bichos iam sair com. Nossa, ele vai insatisfeito. Gordão da XJ aí, ele ia botar acabar com o empreendimento da mulher. Ia mesmo. Comer os peixes, todos os peixes iam ficar barrigudo todo. Gordão da XJ aqui ia transbordar a água, filho. Rapaz, a cada pernada que ele ia dar, ia ter que ser dois, um em cada uma, cada perna em outra. Ah, tá dando sono já aqui, já ficar assim. Ah, tava todo nervosinho, você calmou. Tá nervosinho do rapaz ali, o baixinho ali. Vai, caralho, embaçaram a nós, você viu? Eu vi, filho. Rapaz, segue, ele embaçou, fala aí, ele. E ele começou a lançar, foi logo que ele... Aí eu falei com o Zão, você... A direita cheia de pele morta, do esquerdo não fica ninguém. Falei pra ele assim, falei com o Zão, cuidado ali, que ele é gangster. Ele falou, eu quero que se... Falei, ele mostrou o oitão pra mim, eu quero que se foda, eu sou gangster também. Sou igual boca, sou gangue. Falou que é bandido aqui do México. Rapaz, não tem nem pra onde correr, viado. Não tava com a live on quando o Jair tretou com o cara. Mas o Jair tretou com o cara que dava, o cara falou: se cuida por onde anda aí. É, Careful, ele falou Careful. Eu falei, ô, fica tranquilo, aliado. Careful, é, fica, toma cuidado. Cuidado, tipo, cuidado, onde você anda. Cabrito, ele falou, você vai. Ele falou, nós Cabrito, queima. Cabrito ralou o pé, vai grudar no pé dele de um jeito. Caraca, o da Mayara tá indo. O Mago tem um lugar no pé dele que é um monte de bolinha. É, eles estão chupando isso. Se você amassava ele na pancada, né? Ia se fuder, mas ele tá com os amigos dele. Gostosinho, viu? Ele gostou, viu? Aí eu vou abrindo aqui os dedinhos pra eles pegarem. Eu tenho meus dedões. Olha direito, cara. Fiado, o que será que tá acontechendo aqui, fiado? Que cheira peixe? Botar o pé? Quanto tora é? Quanto tora? Vem pra Chacatão pra colocar o pé. Ô, Chonfroy, eu queria fechar o pé, Chonfroy. Eu orando assim, nossa, que pé bonito que Chonfroy tem. Queria colocar eu o pé na água. Não consigo ouvir porque eu chuchu. Olha como tá bonito. Lindo. E aí, viado, pra nesse lugar especial. Olha os peixes, botar o dedo no peixe. Cara, será que eu posso botar o dedo aqui pra mexer o peixe? Comer o peixe? Bota o dedo aí, cabrito. Pra ver se o peixe vem. Sabe quem bagunça foi da hora que a gente fez? Meu celular tá olhado. Angel, você lembra aquele laco que... Foi um bagulho nada a ver, mas foi um bagulho da hora, diferentão, foi? Qual? O lago que iluminava. Foi pica, tá? Foi pica. Bota quanto tempo pra acabar? Quantas horas são? 20 minutos. O peixe come a pele morta. Vai pra botar ganhar roupa ou não? Fica limpo.
Só tá de graça pra ele. Pra ele comer. Só tá de graça. E se não tiver pele morta, ele vai comer o quê? Vai comer seu cu. Você tem que botar o botão aí pra jogo. E entra lá pra dentro. Colocar, já botei... colocar o botão aí. Chapei. Chamou, faz o seguinte, descobriu o Covid. Cara, é o que, mano, é, ô viado. Vamos ficar aqui assistindo eles. É, agora tem que ficar vendo, né? É. Vou fazer o quê? Do Brito aqui, o ligeirinho, louco pra, né, filho? Louco pra deixar um peixe aqui. Amiga, comer. John virou... Minha amiga, eu por 5 minutinhos em mim. Puede 5 minutos, ¿eh? El precio es el mismo. Puede ser 10 minutos, 5 o 20, va a ser el mismo precio. Esa voz, queridão. Fazer, peraí. Se imitar demais, perdeu a graça. Oh, tadinho, cabretinho, João falou: pé, compra um biscoito lá pra colocar no pássaro. Cabretinho olhou pra mim: vamos lá comigo, tem dinheiro aí? Falei: tô na mesma, ele futeu, viado. Tem dinheiro aí, gato? Falei: tô na mesma, ele olhou pra mim, futeu, fiado. E aí, Gê? Oi, Gê, como é que é agora? Você viu a camisetona que ele comprou aqui pra ele, ó? Um cara acende no escuro. Muito foda, viado. Deixa eu ver. Aqui, ó. Só que tem que ser com a luz, que ela mostra tudo o gorolito. Aquela luz roxa. Aí, ó, que da hora, viado. Só que tem que ser aquela luz. Ó, porra, o peixe pra fora! Um peixito! Nossa, opa! Eita, ele tá dormindo, vou pegar no... Peixito. Peixito, vai. Olha lá. Ah, tu também tem medo, né? Ah! Não é só resmi? Não é só resmi? Aí me pegou. Joga, joga! Aí! Pronto! Viu, moça, como é ela cagou? Tem outro ali morto ali, ó. Tem outro. Tem outro. Não. A gente já fez uma salada de fruta, amor. Comeu as peles de gélio, agora vai comer o John. Fudeu, cara. Que peixe é esse daqui? Gosta de zoar ele, né? Hã? Ele gosta de zoar. Não, ele gosta de zoar, mas se a gente cai na dele, ele apela. Hein, Mamau? Se cai na pele do homem, ele apela, filho. E aí? Oh, eles estão brigando, tem uns que brigam aqui. Agora sim, 20 minutos, né? Aí não deixo mais tempo porque... Sim, ele pode deixar mais tempo. Ai, oh, meu Deus, o peixe não quer ir embora? Fica aí. Nossa, viado, tô me sentindo livre agora. Mas olha o John, tá doido de novo. Eu tenho a sensação de ser melhor. O pezinho fica mais de acordo. Ah, eu quero. Vamos, moção. Segura aí rapidinho, cabretinho. 5 minutos. Ah lá, viu? Eu não sou o único que tem medo. Isso, eu tô numa agonia do caramba aqui. Que isso? Experimento. Filma lá, cabrito, mal, mal. Ah, é? Beleza. Cabrinho, você vai aqui nesse? Ah, esse? Claro, da hora, filho. Não tinha medo. Quanto custa? $30 duas pessoas, $15 uma pessoa só. Ele é trocado em dólares. Câmbio de dólares. Não, mas tá tudo igual, senhor. Qual que é esse aqui? Esse aqui tem mais peixe. Eu falei certo, é 2 por 30 e 1 por 15. Tem promoção não, é só a soma mesmo. Agora pronto, vai começar HPCD. Começou, força mais, mano. Aí você me quebra, ué. Você viu lá? Que porra foi essa? A garota tomou um susto. Eita, que isso, amigo? Ué, ele deu um susto com a mano, olha aquela mina ali tatuada ali dentro, velho. Hã? Olha a mina tatuada ali dentro, aquela loirinha ali.
Viado, você tá insano. Ô, e outro ali, ali em cima ali, ó. Vamos ali, ó. A gente tá com as meninas ali dançando. Viado, você tá insano. Vai, cabras. Ele falou das minas, deixa eu ver a tatuada aqui. Quem que é, gente? Eu sei. O quê? Quem que você gostou, seu maluco? Todas. Ih! Tem uma menina ali em cima dançando ali, olhando, mano, pra nós. Eu tô quase indo lá. Eu acho que você deve ir lá. Não, aquela ali não. É uma outra que tá tipo de um biquininho, velho, dançando, olhando pra cá. Agora ela entrou, tá ligado? Ah, entrou? Não tá dando pra ver. Ai, ai, os caras querendo falar, os caras tá, o chat tá aqui, vai, Gerson. Vou pegar uma aguinha lá. Caralho, esse sinal aqui tá horrível. Quer? Vou pegar uma aguinha aqui. Tá com medo. Tá com medo? Pensa na dele agora. Ai, vai ter meu dia de princesa. Então, ah, entrou. Ah, ai, que legalzinho! Toma! É, vai! Os caras foram comprar água, documento o quê, cara? Ah, entendi. Chapei. Do nada. Documentei, agora eu vou lá no mal. Vocês são bonitinhos, pessoal. Ele entrou. Oh, o peixinho entrou no meio dos meus dedos, velho. Já? Ou queira mais tempo? Ai, que fofinho! Tá com agonia, gordão? Falei que dá, não dá? Ah, não, é normal. Caralho, que é normal. Ai, que gostosinho, moço. Vai um pouquinho, vai. 5 minutinhos. Os caras estão falando que tá um banquete da peste. Ai, eu tô sentindo mais leve. Olha isso, velho. Gente, venham todos aqui. É, fazendo essa terapia maravilhosa. Terapia gostosa. A cara do Ti. Vale muitíssimo a pena, estou sentindo. Vale muito, vale muito. Minhas peles vivas. Vale muito a pena, muito a pena. O dele e aquele dele tem mais, né? Esse aqui é aquele dele tem mais. Esse aqui tem menos. Hã? Esse aqui tem menos que aquele dali e aquele dele tem mais. Aqui tem mais. Deixa eu ver. Ô, bota uns peixes aqui, você é louco. O seu tem muito mais mesmo, mas é... É, sei lá, viado. Esse pack deve ter o mesmo. Não, e outra, dá um choquinho, é gostosinho. É? Cadê minha mulher? Por favor. Por favor. Tá com fome, Gabriel? Fome? É. Fome? É. Todo mundo tá, né? Também. É? Fome pra caralho, né? O que tá achando isso tudo aí? Vai de novo, Gélio? Mal, você tá matando os peixes, Mal. Os peixes tá saindo de perto da pedra do Mal, não quer mais? Tá pedindo choco, porra. Tá pedindo choco, porra ali, ó. Okay. Tu quer mais mal, não, vi? Peixe levantando aqui, ó. É, mamãe, estão parando de comer mesmo, hein? 50, 20, 21. Ó, meus peixes não querem comer, por quê? Quer? Os peixes não querem comer. Não, não gosta. Não gosta. Não gosta, deu pé. Não passa de H? Vem pra cá. O H? Gambiadeiro. Deixa os caras chulé da peste. Vai pra cá, gente. Amigo, o que significa você tá cá? É, era ladrão. É? Eu, Brasil, oh. Meti um crime. Aí parei de saber. Esse é o nome, Bruno.
Más organizado que tu gobierno. Farpo. Farpo. Mais organizado que o seu governo. Farpo. Levanta. Oh. Despacito. Despacio. Aí. Todos. Passa o Santander. Eu tenho que botar a senha. Muito bem. Aí. Tudo bem? Tudo bem? Oh, vai, Capricho. Bora. Cadê? O que é isso aí, viado? Você tá tomando? Excesso de calor. O que é isso? É limonada. Ah, sua. Mas Cabrito falou um drink, não entendi nada. Calma aí que a mulher vai ter que passar um drink no seu pé. Deixito. Deixa eu ver. Opa, que é isso aí, meu brother? A limonada mesmo, normal. Isso, muito nada diferente, não. Viado, tem maconha aí? Ah, viado, eu tomei, viado. Perfeito. Viado, eu fiz promessa. Pô, você é pai, viado, eu não gosto desse treino. Pior que é com cannabis mesmo. Ele vai ficar chapando, viado. Eu tomei maconha, cara. Eu nem fumo, tomei maconha, essa ideia. A cara do Gago, tomou fala. Travou, né? Tomou fala, travou? Cara, tô numa brisa já. Travou? Sentiu lá. Oxe, dá mais um gole aí, mais. Amigo! Deixa eu cheirar. Deixa aí, já. Caralho, mesmo. Você tranquila. É parede. Esse aqui não é dele. Rapaz, aí. Mostra pra ela aqui. Eu mostrei ela, vida. Nossa, quase que vaza, viado. Quase que vaza. E o Gelo brigando com os caras. Isso dá um bando da porra. Não é tranquila, é tranquila. É tranquila. Nunca. Sangue de Jesus tem poder? Filma. Vai. Viado, agora. Cara. Agora eu entendi agoniado, velho. É, velho. Mas eu tenho pra caralho. Tá gostosinho? Mano, agora tô indo, velho. Agoniado, viado. Ai, caralho. O cara vai ficar de pipiu duro. Agora vira pra cá vocês dois. Vai ficar de pipiu duro. Já tá cortando, viado. Tá cortando, velho. Caralho, tá cortando. Corta o estrador. Corta o final. Caralho, tá cortando, mano. Meu Deus do céu. Agora eu entendi que o senhor tá. Meu Deus. Ai, para de mexer ontem que eu machuquei o bike, velho. Mano, ele tá mexendo que tá doendo muito, velho. Agora eu entendi, porque realmente ele tá dando tipo um choque, mano. É mesmo? É tipo, tô num choque, será? É os beijinhos, é isso? É, eu mexi. Vamos jantar pra ir no Cocobongo? É como se fosse formigando. É como se fosse formigando. Minha live hoje no Cocobongo. Lógico. Vamos jantar pra gente ir? Lógico. Vamos comer aqui no hotel? O quê? No hotel ou aqui vai comer? Hoje a gente vai se trocar pra ir no Cocobongo. Vou me ver. Tem que se trocar, né? Não, eu vou me trocar. Peraí. Ah, você tomou banho, você tá bonitinho, não, né? Você tá casado, tesouro. Mas é a tropa do solteiro, tem que ir bem arrumado. Imagina, eu chegar lá de Cristiano Ronaldo. Aí outro, vai ter a Cristiano número 8 ainda. Sabe por quê? Vai dar merda, que a live vai cair e depois vai ter que abrir de novo. Cada um com seu job. Ué, não fez o planejamento. Dá pra gente ir de Cancún. O povo não sai não, filho. O povo quer ver tudo. Mano, é uma hora pra Tulum e uma hora pra Cocobongo de Cancún. E aí? Eu sou mais gente comer um japinha lá em Tulum. Sai agora pro hotel, japinha em Tulum.
Cara, 21h30 fecha lá o bagulho do carro. É, 8 horas ainda. Hã? É cedo também? E aí? Japinha? Eu só vai vou no câmbio ali que eu vou sacar uns. Vamos lá, eu só não posso ficar pagando pra todo mundo, não, viado. Já tá acabando o meu crédito, meu viado. Nessa vamos de Japinha, vai ser 1000 conto. Ah, é, aí na. Casa, é. Aí isso que é foda, por isso que eu vou sacar um dinheiro ali. A única coisa que eu vou fazer é te mandar o Pix e você passar pra meu gatão. Tá, mas eu preciso de Pix antes. Manda agora, eu mando agora se você quiser. Manda agora. Não, viado, eu tenho que ter um dinheiro, viado. Vou sacar uns qualquer dólar aí, boa. Que uns 400 dólares? É. $400, né?